Capítulo 48, nós temos aqui algumas coisas interessantíssimas. E não tenha pressa de ler, leia devagar para você saber o teor do conteúdo do texto. Jacó adoece. Vamos fazer leitura responsiva. Por favor, não leia correndo. Passadas estas coisas, disseram a José, dois pontos, teu pai está enfermo. Então José tomou consigo a seus dois filhos, Manassés e Efraim, verso 2. Disse Jacó a José: o Deus Todo-Poderoso me apareceu em luz na terra de Canaã e me abençoou. Agora, pois, os teus filhos, olha que coisa fantástica. Agora, pois, os teus filhos que te nasceram na terra do Egito, antes que eu viesse a ti no Egito, são meus. Efraim e Manassés serão meus como Rubem e Simeão. Vindo, pois, eu a Padã, me morreu com pesar meu a Raquel, na terra de Canaã, no caminho. E havendo ainda pequena distância para chegar a Eufrata, sepultei-a ali, no caminho de Eufrata, que é Belém. Respondeu José a seu pai: são meus filhos que Deus me deu aqui, faze-os chegar a mim, disse ele, para que eu os abençoe. Que recepção fantástica, né? Diz ele, ele não podia ver bem. José, pois, fê-lo chegar e ele o beijou e o abraçou. Continuando a leitura, diz assim: então disse Israel a José: eu não cuidava ou cuidara ver o teu rosto, e eis que Deus me fez ver os teus filhos também. Depois tomou José a ambos, a Efraim, na sua mão esquerda, porque o que vai ficar na direita é o primogênito. Depois tomou José a ambos, a Efraim, na sua mão direita, à esquerda de Israel, e a Manassés na sua esquerda, à direita de Israel, e fê-lo chegar a ele. E abençoou a José, dizendo: o Deus em cuja presença andaram meus pais, Abraão e Isaque, o Deus que me sustentou durante a minha vida até este dia, vendo José que seu pai pusera a mão direita sobre a cabeça de Efraim,
foi-lhe isto desagradável e tomou a mão do seu pai para mudar da cabeça de Efraim para a cabeça de Manassés. Mas eu sei, recusou e disse, eu sei, meu filho, eu sei. Ele também será um povo, também ele será grande, contudo, o seu irmão menor será maior do que ele, e a sua descendência será uma multidão de nações. Depois disse Israel a José, eis que eu morro, mas Deus será convosco e vos fará voltar à terra dos vossos pais. Juntos, dou-te também que os teus irmãos, o qual seu água. Até este ponto, nosso Deus e Pai, permita-nos agora juntos, ó Pai, não só eu, mas juntos, meditar sobre o que nós acabamos de ler, para que possamos sair daqui, ó Pai, levando um pouquinho mais da Tua palavra no coração, para podermos, Senhor, viver melhor como cristãos também. Abençoa, ó Pai, a cada um que vai ouvir esta meditação. Abençoa a sua mente, seus ouvidos, seu coração, e também dá paciência para este momento, em nome de Jesus. Amém. Podem sentar, meus irmãos, obrigado. É de grande importância para nossa compreensão, para nós entendermos este panorama bíblico e a importância desses três patriarcas, Abraão, Isaac e Jacó, que formaram esta família de Deus, que foi até o Egito e ali se tornaram uma multidão. Então eu começo a entender que deste grupo de 70 pessoas que desceram para o Egito, esta turma de 70, que eram os filhos de Abraão, Jacó, Isaac e Jacó, e levaram com eles seus filhos e esposa, e foram habitar no Egito, e ali estabeleceu-se então a família dos hebreus, dentro da terra do Egito. Esta multidão de pessoas cresceram tanto que mais tarde os egípcios começaram a apertá-los ou maltratá-los, dizendo que eles cresceram demais, daqui a pouco, se houver uma guerra, eles vão ser mais fortes do que nós e vão tomar tudo. Porque este era o espírito do Egito. Eles não conseguiram acompanhar que Deus abençoava. E tanto assim que quando José foi para o Egito, o que Faraó diz? Depois que você veio para aqui, aqui progrediu, prosperou. Por quê? Porque tinham as bênçãos de Deus. Tinham sobre eles as bênçãos de Deus. E Faraó detectou muito bem este espírito, né? Tanto assim que quando precisou José, quando saiu da prisão, Faraó disse assim, por acaso nós acharíamos um homem melhor do que esse, em quem tem o Espírito de Deus? Foi por isso que Faraó chamou José e mais tarde colocou como governador. E ele passou esse período. Mas tudo isso aí, irmãos, você tem que entender, desculpe-me, que tudo isso aí que aconteceu é um projeto de Deus. Deus está acompanhando esse rebanho desde o início.
como ele acompanha a sua igreja nos dias de hoje, que eu diria é uma extensão do povo que saiu do Egito. É o povo de Deus. A igreja é o povo de Deus. Segundo aspecto, o povo do Senhor são protegidos pelas bênçãos que foi proferidas no início. Só para você ter noção. Quando Abraão saiu do Egito, da sua terra, no capítulo 12, se você puder e tiver facilidade, deixa essa página presa. Eu estou dizendo aos irmãos que eu não tenho pressa, irmão, de sair lendo, correndo, não. Eu queria pelo menos que pudesse a gente ter algum material no coração. Então, eu disse que o povo do Senhor são protegidos pelas bênçãos que foi proferida no início da jornada de Abraão. Veja lá, capítulo 12 do verso de Gênesis diz assim: disse o Senhor a Abraão: sai da tua terra e da tua parentela e da casa do teu pai e vai para uma terra que te mostrarei. O que que ele disse no verso 2? De ti farei uma grande nação, te abençoarei, te engrandecerei o nome, sê tu uma bênção. E aqui ele vai conseguir, no verso 3 diz assim: abençoarei os que te abençoarem e amaldiçoarei os que te amaldiçoarem. E aqui ele diz: em ti serão benditas ou abençoado o quê? Leia para mim, por favor, queria ouvir. Verso 3: abençoarei. Em ti serão benditas todas as famílias. Quais? As famílias que pertencem a Deus. Todo aquele que aceita Cristo Jesus como Senhor e Salvador, ele entra debaixo desta cobertura de bênção. Me ouça, por favor. Não estou dizendo de quem vem na igreja, não é isto. Eu estou dizendo muito mais. Porque entrar na igreja é fácil. Entrar no corpo é difícil. Porque no corpo só entra aqueles que reconhecem a Cristo como Senhor e se curvam diante dele e o aceitam como Senhor e Salvador, Senhor da sua vida. Então eu entro na família de Deus, e quem entra nessa família tem as bênçãos de Abraão. Eu abençoarei a todos que entrar debaixo desta cobertura. Isso é muito sério. Portanto, estas bênçãos foi sendo passada para todas as gerações, e vemos então os patriarcas levavam isto a sério. Nós acabamos de ler uma narrativa de suma importância, que foi quando José apresentou seus netos ao pai. A primeira coisa que o vovô fez, abençoou. Outra coisa que você observou naquele texto, diz que José, ao chegar perto do seu pai, ele ajoelhou aos pés do pai, ou seja, os pais ajoelhou, ele entrou assim entre as pernas do seu pai, e seu pai botou a mão na cabeça. Por quê? Ouça bem, porque ele ao sair, vendido pelos seus irmãos, ele não recebeu as bênçãos do pai. Olha que coisa fantástica. Tanto assim que o pai agora abençoou. Por quê? Porque ele não tinha recebido antes, porque tinha sido vendido pelos seus irmãos. E o seu pai o tinha como já morto. E ele então
de, oh, eu não cuidara ver você, meu filho, etc, etc. Então, dentro deste texto, nós temos um princípio que às vezes não entendemos. José recebe a notificação que seu pai não está bem. Ele leva seus filhos até seu pai para ele conhecer tão somente. Então você observa isso no verso 10 e no verso 12. Dá uma olhadazinha, por favor. Verso 10. Os olhos de Israel já tinham escurecido e envelhecido, de velhice, modo que não podia ver bem José, pois fê-lo chegar até ele e o beijou. Então disse Israel a José: eu não cuidara ver teus rostos, e eis que Deus me fez ver os teus filhos também. E José, tirando-os de dentro do joelho do seu pai, inclinou-se à terra diante da face do seu pai. José, olha para mim, quem era José? Quem era José? Governador, homem, o mais importante dentro do Egito. Olha, ouça o que eu vou dizer a você. A arrogância não conseguiu entrar no coração daquele homem. A arrogância mata mais do que câncer. Eu estou dizendo sentido figurado. A arrogância tem feito monstros. Tem destruído gente grande. Porque a arrogância, diz o versículo, ela prediz a qualquer coisa lá em Provérbios. Não guardo muitos versículos. Mas tem gente boa de guardar isso, né? A queda, né? A arrogância procede à queda. Então a arrogância vem, né? Cabeça da gente vai guardando alguma coisa, né, irmão? Outra coisa que eu vou te falar agora é, olha para mim. Dê trabalho à sua mente. Não fique com a mente parada. Procure exercitar o máximo que você puder a sua mente. Porque senão você vai envelhecer. Onde a pessoa envelhece? A primeira velhice começa na mente. É onde de manhã, 10h30, um sol quente. É preciso ter coragem. Botei uma bermuda, um short, uma camisa branca fina, tênis. Minha mulher disse que cada pessoa tem que andar 1.000 metros por dia. Eu andei mais de 6.000 metros. Cheguei em casa, camisa colada no corpo. Sabe por quê? Porque eu não quero ficar um velho entrevado. Alguém vai dizer, mas você já está velho. Velho é chinelo, rapaz, é havaiana ainda. Que você tropeça assim, sai aquela tira e fica botando. Aquilo que é velho. Envelhecer, a idade se envelhece. Mas se você cuidar bem, você não vai envelhecer. Porque a mente tem que estar ativa. A mente tem que estar funcionando. E se a mente funciona, todo o corpo funciona. E eu daqui a pouco, semana que vem, eu vou começar a trotar. Sabe o que é trotar? Quem sabe o que é trotar? Alguns mais santos vão dizer, mas falta de santidade. Meu filho, eu vou dizer a você uma coisa, se tiver que morrer, eu vou dar trabalho a Deus. Ele vai ter que levar muita gente que está desanimada da vida aí. Pelo meu, eu estou orando para poder levar. É preciso, irmão, ter sempre em mente que tudo isto é o processo da aliança que nós estamos falando, que Deus fez. Ela vai caminhar, sendo transferida. José coloca seus filhos diante do seu pai para ele transferir as bênçãos para seus filhos, e sendo isto
Três fatos nós vamos encontrar aqui que são importantes. Por que é que foi colocada a mão direita na cabeça de Efraim? José fez certo. Botou o filho mais velho, que é o primogênito, à direita do pai. E botou o filho mais novo no outro lado. O pai fez o seguinte, ó. Ele cruzou. Por quê? Quase quer saber. Porque a mão direita é que transfere as bênçãos. Mão direita é que transfere. Isso é fantástico. Isso é fantástico. José não era o mais velho. José era mais novo. E aqui nós temos um segredo. Jacó teve quantos filhos? Não, estou dizendo a primeira linhagem. Quantos filhos? Fala, dois. Gêmeos. Hein? Não era gêmeos? Os filhos de Jacó? Presta atenção. Isaac teve dois. Qual era o nome deles? É? Ouça bem agora. Quem era o mais velho? Saul. Mas o que foi chefe não foi Esaú, foi Jacó. Foi o segundo. Aí você começa a entender. Por que isto? Eu fiquei parado para pensar sobre esse negócio. José ali disse, meu pai, não é assim, meu papai. Ele falou, meu filho, deixa seu pai. Seu pai sabe o que está fazendo. Porque é a mesma maneira como foi Jacó. Tinha que ser Efraim. Quando ele disse assim, os teus filhos não serão teus filhos, serão meus, versículos 5 e 6, leia. Teus filhos, versos 5 e 6, veja. Leia, bem alto, eu queria ver. Leia em alto, não, tem gente que está só falando mímica. Jacó foi o chefe, não é isso? Por que Jacó foi o chefe? Ele era o segundo, ele era para ser o primeiro. Foi o segundo. Efraim foi o primeiro, foi o segundo, aliás, e passou a ser o primeiro. E ele disse aqui no verso 5 e 6, olha. Agora, pois, os teus filhos, teus dois filhos, que nasceram na terra do Egito, antes que eu viesse a ti no Egito, são meus. Efraim e Manassés serão meus, como também Rubem e Simeão. Mas a tua descendência, que gerará depois deles, será tua, segundo o nome de um dos teus irmãos, serão chamados a sua herança. É interessante isso aqui, porque quem passou a fazer cabeça da tribo não foi José, foi Efraim. Você pega lá na coisa lá, Efraim é o cabeça, não foi, era para ser José, porque teve Judá, Simeão, dizendo, né? E entrou Efraim. Por quê? Porque Abraão disse, eles são meus filhos. José era o mais novo. É uma história muito longa aqui. Em Josué, capítulo de número
16, Josué, se você controla meu horário aqui, se não terminar hoje, eu volto semana que vem. Eu tenho tempo, você também tem, não tem? Olha aqui uma coisa para você entender. Todos dois receberam herança, sendo que eram duas meias tribos, receberam a herança. Promessa do Senhor, Josué capítulo de 16, herança de Efraim, porque aqui ele foi distribuído a herança dele já, eu estou falando já lá na frente, só para você ter uma ideia, a herança de Efraim, o território que em sorte caiu aos filhos de José, olha aí, filho de José, começando do Jordão, na altura de Jericó, e ao lado oriental das águas de Jericó, vai ao deserto que sobe de Jericó para a região montanhosa, até Betel, de Betel sai para a luz, passa ao limite das Arquitas, até Ararote, e desce rumo ao ocidente, ao limite de Eufrates, até o limite de Bet-Horon, debaixo até Gezer, determinando no mar. Uma herança enorme. Aqui você vê a herança da meia tribo de Manassés. Manassés recebe também a sua herança, e ele vai falar aqui sobre isso. Só para você entender que Deus levou muito a sério essa condição de bênção. Bênção não é uma coisa normal, é algo que você precisa entender. Quando você recebe uma bênção, você está recebendo do Senhor direto para a sua vida. Então, eu vou dar mais alguns detalhes. Jacó desce, disse para José, aliás, e através dos seus filhos, que será estabelecida as tribos e cada um em sua herança. Então José, ele diz, José, você não vai ter. Agora, a sua geração, ela será contada como a geração de José. Números capítulo 6. Se eu estiver cansando a sua beleza, você me perdoe, tá bem, meu filho? Talvez esteja cansando a sua beleza. Se estiver com soninho aí, ai Jesus, te dou um conselho, dorme depois de meio-dia, vai ser legal demais. Gênesis, agora é número, capítulo 6. Olha que coisa fantástica. Números, capítulo 6. É muito difícil você entender a Bíblia por causa disso. Aqui nós temos então, verso de número 22, capítulo 6, verso 22. Moisés estava com o povo lá na frente, nós vamos falar sobre isso mais tarde, quando eu falar sobre a aliança com Moisés. Disse o Senhor a Moisés, o que, que ele disse? Fala a Arão e a seus filhos, dizendo, assim abençoareis os filhos de Israel e diz-lhes, ei, o que, que ele diz? Senhor te abençoe e te guarde, o Senhor te faça resplandecer o rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti, o Senhor sobre ti levante o seu rosto e te dê a paz. Assim porão meu nome sobre os filhos de Israel, e mais o quê? E eu os abençoarei. Então, só para você entender que esse negócio de bênção é sério. É sério isto. Ao colocar a mão direita sobre a cabeça de Efraim, quer nos dizer que as bênçãos de Deus não é por mérito próprio, e sim
pela graça de Deus. O que faz a diferença é a graça de Deus, não é mérito. É a graça de Deus, não é por mérito. Como eles iriam estabelecer-se em suas heranças se não tivessem sobre eles as bênçãos de Deus? Como eles iriam? Irmãos, ouça bem o que eu estou dizendo. A vida cristã é uma coisa muito séria. Você está debaixo das bênçãos de Deus. Você já parou para pensar nisso? Você está debaixo das bênçãos do Senhor. Ele abençoou. Ele abençoou. Todos aqueles que entram, volto a repetir, que entram debaixo desta aliança de bênção de Abraão, de Isaac, de Jacó, ele vai bater exatamente em Jesus, e ele estará coberto pelas bênçãos do Senhor. E aí está a igreja coberta por isto. Não é uma denominação, são as bênçãos de Deus. Eu sei que isto é cansativo, mas vale a pena. A igreja existe por causa das bênçãos. Por isso não devemos e não podemos, não deve nunca sairmos de debaixo das mãos de Deus. Você quer ver uma coisa, uma tragédia que acontece numa pessoa? É quando você vê uma pessoa que se desvia do Evangelho. A pessoa que se afasta do Evangelho, ele entra num processo de sofrimento tão grande. Se tornam pessoas infelizes, amargas, reclamando de todo mundo. Por quê? Porque ela sai da proteção. E ao sair da proteção, você fica exposta ao espírito deste mundo. E aí vem o sofrimento. Como sofre aqueles que estão lá na rua vestidos de mulher, outros vestidos de palhaço, porque esta é a vida deles. Eles estão cobertos por este espírito. Carnaval é espiritual ou é carnal? Festa da carne. É o momento de extravasar a sua carnalidade. Por isso, queridos irmãos, meu conselho, vamos manter debaixo da mão do velho Abraão, do velho Isaac, do velho Jacó, vamos manter debaixo dessa cobertura, e Deus será conosco até o final da nossa existência, Ele vai nos cuidar. Se nós abrirmos a Bíblia mais à frente, capítulo 49, que eu não vou fazer agora, você vai ver aqui as bênçãos proféticas, não leia agora, por favor, as bênçãos proféticas de Jacó. Ele profere as bênçãos para cada um dos filhos e dizendo como será o futuro dele. Se você me prometer que não vai ler agora, tudo bem. E aqui nós temos então o final, a morte de todos eles, e agora acontece o início da vida de Moisés, porque uma vez que o povo cresceu, juntou muita gente lá, agora eles estavam sofrendo e Deus vai tirar de lá. E como deu trabalho para tirar de lá? Diga para o irmão, isso é assunto para outro dia. Não é para cansar sua beleza não, que a gente não consegue cansar sua beleza, né? Vamos ficar de pé, meus irmãos. Eu vou convidar os irmãos se nós cantarmos mais uma canção.